Assim, como a gente mostrou ontem no Balanço Geral, né? Outras cidades da nossa área de cobertura também realizaram o lançamento da Operação Natalina 2022. Ah, isso é muito importante, né? Em Caratinga, a ênfase da ação será os crimes nas áreas comerciais, né, da região. Na verdade, é prevenção aos crimes, né? Da região de atuação do 62º Batalhão. O tenente-coronel André Pedrosa, ele tem os detalhes. Ele vai falar pra gente aí, Jairão. Toda a Polícia Militar do Estado dá ênfase ao policiamento nesse período, fortalecendo o policiamento nessas regiões comerciais. E aqui no batalhão a gente vai fazer da mesma forma, né? Nos 24 municípios que integram o nosso batalhão. Então, o fortalecimento do policiamento é realmente criar uma malha protetora em nossa região central por meio de um aumento de efetivo, por meio de estratégias voltadas para a região central. E aí nós temos estratégias não somente de fortalecimento de policiamento, mas também de campanhas preventivas junto aos comerciantes, por meio do incremento de policiamento a pé. Esse policiamento a pé, ele estreita esse contato com o comerciante, passa informações para o comerciante, né, dá dicas de segurança ao comerciante. E além disso também nós teremos incrementos de tecnologias, né, que serão anunciadas aí nos próximos dias. E isso também vai fortalecer muito o policiamento, né, a segurança da cidade nesse período. Praticamente a gente vai dobrar o efetivo na região central no período comercial, né, em todas essas cidades, com ênfase, obviamente, a Caratinga, que é um polo comercial, até para essas cidades que ficam ao redor. Então a ênfase maior aqui. A gente tem previsão de um ganho de efetivo, né, a gente vai anunciar nos próximos dias, de novos soldados que estão chegando, que formaram recentemente no curso soldado em Ipatinga. Então todo esse efetivo, né, será lançado aí na região central, nas 24 cidades. Tá aí.